Gravar de novo o vídeo aqui. Fala, gurizada, beleza? Boa noite. Rapaziada, tô sem gravar vídeo há bastante tempo. Vou dar uma volta aqui com a minha bike. No momento ela tá assim, e é essa daqui. Beleza? Tá meio acabadinha, né? Mesma bike de sempre. Mas é isso daí. Eu vou dar uma volta aqui, certo? A gente vai conversando aí. Se o áudio estiver ruim, é porque o meu telefone tá na minha cintura, beleza? Estão tudo embolado, mas acho que vocês entenderam. Bora lá. Vambora.
O vídeo de hoje foi esse, foi meio curto mesmo, beleza? Só pra dar uma atualização aqui no canal. Teve música no fundo ali provavelmente, beleza? Que eu falei umas coisas durante o vídeo e preferi não colocar, né? Na parte lá que o idiota foi cortar o carro e jogou o carro em cima de mim. Mas é isso aí, gurizada. Tamo juntão, deixa um like aí, beleza? Tamo junto.